Ágil, e à quinta-feira recebemos o Dr. Adelino Buch, que nos ajuda a interpretar alguns temas. Muito boa noite, doutor, bem-vindo. Boa noite, informativa. Boa noite, boa noite. Pois, hoje eu gostava de lhe convidar a olhar para o relatório da Comissão Parlamentar de Inquérito sobre as dívidas ocultas e depois também, portanto, da missão do FMI ter terminado. Vamos juntar a isso o fim da missão do FMI de 12 dias a Moçambique. Vamos começar por olhar, portanto, para este relatório da Comissão Parlamentar de Inquérito. E os resultados não reuniram consensos. O MDM convocou uma conferência de imprensa esta semana para, portanto, apresentar um leque de irregularidades, mormente, portanto, ao relatório final da Comissão Parlamentar de Inquérito. O que é que achou, portanto, das observações, das constatações feitas pelo MDM? Sim, muito obrigado. Cumprimentar os telespectadores em casa. E em jeito de rodapé, Hermínio, permita-me dizer que manifestar a minha solidariedade com a família Guebuza pela perca da filha Valentina esta quarta-feira e dizer que, independentemente de todos os problemas que possamos ter, nada justifica uma morte tão trágica quanto esta. E que as pessoas que eventualmente tenham armas, é preciso ponderar a forma como as usam. E, portanto, que a jovem descanse em paz e que a justiça seja feita, independentemente de não poder trazer de volta a jovem por essa via. Dito isto, em relação à questão que coloca... Eu penso que era de esperar que a Comissão de Inquérito tivesse tendências mais ou menos pró as pessoas investigadas, tendo em conta as relações partidárias que existem entre... A partir do momento que a Renamo não quis participar da Comissão Parlamentar, o MDM contribuía com uma pessoa, de acordo com a tal lei de proporcionalidade, era normal que as coisas fossem feitas ao ritmo da maioria que está na Comissão Parlamentar de Inquérito. E a apresentação... ou por parte do MDM, do seu posicionamento. Eu penso que faz parte daquilo que são o jogo democrático, não é? Eles não satisfeitos com o que foi dito, é natural que reajam da forma como reagiram. E penso que assim se vai construindo a nossa democracia. E aqui é importante também dizer que provavelmente teremos que o Parlamento tem que ter em atenção aquilo que são os interesses superiores do país do ponto de vista dos desafios que são colocados. Os parlamentares, no lugar de olharem para as coisas na perspectiva dos seus próprios interesses, devem participar na perspectiva de esclarecimento dos casos, porque de facto nesta Comissão Parlamentar de Inquérito não há dúvidas que a bancada parlamentar da Renamo fez muita falta, porque seria com um número razoável desses deputados, mais o do MDM, que poderiam fazer uma espécie de contrapeso. Pois. Não houve contrapeso e as coisas saíram tal como saíram. Não sabemos ao certo o que é que de facto terá acontecido, mas olhando para aquilo que... é normal nestes casos, por exemplo, o governo estava no Parlamento, é natural que para Frelimo tudo o que o governo apresentou era esclarecedor, era tudo bem dito e vai de encontro com as perspectivas da sociedade, etc. É preciso que haja, nesta forma de análise, um outro olhar, que é para encontrarmos algum balanço. Portanto, eu acho que o posicionamento do Movimento Democrático de Moçambique enquadra-se naquilo que é
a expressão das minorias do ponto de vista de sufoco que sofrem quando confrontados com estas situações. Infelizmente, Renamo, nos momentos em que deve participar, deve portanto, participar, falta, portanto, falta. Pois, exatamente. Assim, eu penso que este é um dos exemplos do mau serviço que presta a sociedade a Renamo, okay. O facto de não ter participado. De qualquer modo, até poderia não ter muita influência, mas teria de alguma forma influenciado a forma de abordagem deste assunto. Nós sabemos que o MDM, através do deputado Venâncio Mulhano, tem sido a pessoa que com alguma persistência aparece e faz alguns pronunciamentos sobre este caso, o que significa de alguma forma que ele também tem algum domínio deste dossiê. Juntando-se aos outros seus pares da oposição, provavelmente tivessem um pouco mais de peso do ponto de vista de influência no posicionamento final. E o que sucede também é que parece que o próprio Venâncio, do ponto de vista daquilo que é a posição dele, parece que não foi refletida no relatório final. Pois. Este é realmente o dilema das minorias, não é? Pois. É preciso que as pessoas saibam que as posições são defendidas e sobretudo, a Renamo tem um papel importante nisto. Pois, esta é a tal questão, a questão da credibilidade que se pode levantar. Numa CPI onde, portanto, temos apenas um elemento da oposição, como é que se pode avaliar, portanto, o grau de credibilidade do relatório final? Bom, eu penso que o grau de credibilidade não pode ser visto só na perspectiva de que havia só alguém da oposição. Agora, o grau de credibilidade é posto em causa quando, depois do relatório final, aparecem estes posicionamentos. Porque, na minha opinião, eu penso que não custava acolher aquilo que era o posicionamento do próprio MDM, do ponto de vista do relatório final, até porque a Assembleia da República tem sido, por regra, tem adotado este método, quer dizer, se não está de acordo, se há sempre o seu posicionamento assinalado, mas eles quiseram mudar de regras neste caso e deu nisto, quer dizer, a credibilidade já é posta em causa quando um dos elementos da comissão, e por sinal o único que não é do partido Frei Limo, aparece e diz que as coisas estão... O relatório foi produzido de uma forma romântica, quer dizer, exacerbada até, como diz ele. Então, isso é preocupante, de facto, põe em causa todo um trabalho que a Comissão realizou. Pois, e como é que avalia, portanto, o peso que traz, que produz este relatório, portanto, o peso e a força, portanto, que este relatório produz para a sociedade? Bom, do ponto de vista daquilo que é o senso comum, é que produziu-se um relatório à medida dos interesses da bancada parlamentar e do partido Frei Limo. Okay. Não há dúvidas. Pois. Do ponto de vista da análise dos factos, é preciso olhar para as coisas com alguma clareza. E eu penso que o relatório é um documento de muita valia. É um documento que remete-nos a questões de legislação, de legalidade, de constitucionalidade, e termina recomendando que as ações ulteriores sejam enquadradas no quadro daquilo que a Procuradoria-Geral da República está realizando. Eu penso que é um relatório que pode ser útil para... A fase seguinte deste processo, se considerarmos que ele não mora por aqui. Pois. Doutor Adelino, este relatório é apresentado numa altura em que a equipe do FMI encontrava-se em Maputo. Esta missão do FMI, que vinha, portanto, a Maputo
iniciar discussões sobre um novo programa. Havia a partir de um grande otimismo em relação, portanto, a esta missão e os resultados que poderia produzir. Entretanto, ao que tudo indica, não foi desta que foi que a confiança do Governo em relação aos parceiros foi resgatada. Não, não foi. Não foi desta porque, de acordo com o próprio comunicado final do FMI, há desafios muito importantes e, de alguma forma, alguns de difícil materialização para o Governo restabelecer essa credibilidade, nomeadamente a chamada contenção na expansão da folha de salários, por exemplo. Pois. Ou seja, em palavras muito objetivas, quer dizer, está-se a dizer que é preciso reduzir a mão de obra na função pública. Pois. Numa sociedade que carece de professores, carece de enfermeiros, carece de médicos, é de alguma forma um pouco difícil. Outro aspecto que eles dizem é que deve haver uma eliminação gradual aos subsídios gerais, aos preços. E aqui, quando falamos de eliminação gradual aos subsídios, aos preços, estamos a falar dos combustíveis, por exemplo, estamos a falar do trigo na produção do pão, estamos a dizer que estes bens devem custar aquilo que é o seu preço real no mercado. O que não é uma coisa muito fácil do ponto de vista do Governo, até porque tem estado a protelar esta situação. Fala-se agora até janeiro, aliás, até março, talvez, os subsídios. Não sei se por aí haverá alguma alteração, mas se tiver que haver mudança de atitude, vai ser numa altura em que o nível de inflação há de ser muito alto, ou seja, a alteração do preço nessa altura vai ser bastante violento, não é? Pois. O mesmo acontece em relação aos transportes. Os estudos recentes apontavam para um custo de tarifa mais ou menos acima do dobro do que se paga hoje. E se isto acontecesse daqui a mais algum tempo, significava um absoluto sufoco às pessoas. Isto é um assunto bastante delicado, que precisa de ser estudado com muitos pormenores. É preciso trabalhar-se, quer o Governo deve irmanar-se com os sindicatos, com os empresários, com a sociedade civil, e terem uma mesma direção, ou pelo menos aproximar os posicionamentos para que, de facto, disto não resulte situações desagradáveis para a sociedade. Outra questão que constitui o desafio, de acordo com o comunicado deles, é reduzir as isenções fiscais e fortalecer a gestão da receita. Ora, as isenções fiscais, há muita gente que vive disso, não é? Exato. Então, significa que é uma coisa que vai afetar de alguma forma, inclusivamente até os partidos políticos vão ficar afetados. E, finalmente, a consolidação fiscal adicional para 2017, ou seja, é preciso que haja alguma atitude relacionada com o fisco, numa altura que, do ponto de vista empresarial, do ponto de vista de sociedade, pensamos que o país cobra impostos a mais, há muitas taxas, há muitos impostos, e então este posicionamento do Fundo Monetário Internacional é realmente, no meu ponto de vista, violento, mas se nós queremos o apoio deles, teremos que, de alguma forma, darmos alguns sinais. E terminam dizendo que estarão cá no primeiro trimestre de 2017. Pois bem, e nessa altura é a altura que termina a auditoria internacional. Sim. Eu penso que é um calendário
de alguma forma, bastante objetivo do ponto de vista de etapas. Pois. Então, com o fim da auditoria e a entrega, as ações subsequentes podem ser a condição para que haja algum prosseguimento do ponto de vista de apoio financeiro ao orçamento do Estado. Pois, quando o FMI alerta que Moçambique precisa de fazer mais, é relativamente a esses aspectos ou adicionado, portanto, a questão da auditoria internacional? Ou o fim do processo de auditoria internacional? Eu penso que a questão da auditoria internacional, o Fundo Monetário Internacional manifestou-se satisfeito de acordo com o comunicado que eles produziram, porque estão satisfeitos com a forma como foram produzidos os termos de referência e o acordo que a Procuradoria-Geral da República teve com a Embaixada da Suécia para este efeito. Então, do ponto de vista de princípio, o Fundo Monetário manifesta-se satisfeito em relação aos termos de referência e o acordo entre a Procuradoria-Geral da República e a Embaixada da Suécia. É. Agora, isto são termos de referência. Exato. Dos termos de referência à sua implementação vai uma distância muito grande. Pois. Yeah. Dr. Buque, eu gostava de ouvir o seu comentário em relação, portanto, a uma frase do FMI. Eles afirmam, em 2017, nós precisamos de ver mantidas fortes políticas macroeconómicas. Um assunto a que teremos de prestar maior atenção é a necessidade de proteger os setores da sociedade mais afetados dos efeitos das medidas de ajustamento fiscal. É um discurso algo controverso, porque, por exemplo, proteger as camadas sociais vulneráveis, pois, no caso em apreço, por exemplo, o governo, uma das medidas que o governo tem é o subsidiar os preços, por exemplo, de farinha, de trigo, para a produção do pão. É subsidiar o combustível para os transportes públicos. Okay. Mas são medidas que eles também dizem que devem ser revistas. Okay. Ora, nós sabemos, se calhar muitas pessoas não sabem, a produção, a farinha no nosso país, de trigo, temos mais ou menos cerca de 4 tipos de trigos. Temos o trigo especial, que é para a produção de bolos e pão especial. Temos o trigo de normal, que produz um pão também não comum, não este geral. E temos o trigo que é integral, que produz um pão integral. Okay. Portanto, estas três farinhas de trigo não são subsidiadas. É subsidiado o trigo que produz o pão chamado este pão público. Então, é o único pacote de farinha que é subsidiado. Agora, quando o Fundo Monetário Internacional fala das camadas vulneráveis e ao mesmo tempo diz que tem que acabar aquele subsídio para essas próprias camadas, não, é uma contradição, não é? De alguma forma. Mas, se calhar, pode ser contradição para nós, que ouvimos, mas o governo, como parceiro do Fundo Monetário Internacional, provavelmente poderia, sentados, encontrar de que forma é que estas medidas, na perspectiva do Fundo Monetário, o que é que significa? Pois. Porque nós, a partida é uma leitura contraditória que nós estamos a encontrar. Yeah. Pois bem, Dr. Buque, eu gostava de partir para o segundo tema, que é a sessão de perguntas ao Governo no Parlamento. Portanto, o Governo voltou esta quinta-feira, depois de ontem, quarta, ter estado, portanto, no Parlamento para responder às perguntas de insistência dos deputados. E a Renamo continua a mostrar-se insatisfeita relativamente às respostas do Governo sobre a paz no país. Bom, é preciso termos a ideia de que as perguntas que a Renamo faz ao Governo não são por si perguntas inocentes, porque a Renamo é parte da instabilidade que se instalou no nosso país. Portanto,
quando a Renamo faz este questionamento e manifesta-se insatisfeita, está claramente a usar duas frentes de combate ao governo instalado, quer através da via militar, que acontece em algumas regiões do país, quer na via política. Portanto, a Renamo, com a atitude que tem tido no Parlamento, está, sem dúvidas, a utilizar duas frentes de luta contra o governo. Pois. Portanto, porque os assuntos da paz, a Renamo é parte integrante, é um dos beligerantes. Pois. Portanto, ele tem alguma responsabilidade e ele também devia dizer o que é que está fazendo, o que é que pode fazer melhor para que a paz seja alcançada. Portanto, as perguntas da Renamo, a manifestação de insatisfação, disse por si só, não é um ato inocente, não é um ato de bem. É uma espécie de luta política, mas que encontra pessoas na sociedade já por si cansadas de guerra, que aderem com muita facilidade. E se calhar esse é que é o objetivo final, quer dizer, fragilizar cada vez mais as instituições, fragilizar cada vez mais o governo. Mas a minha opinião também é que, talvez por causa das condições criadas no nosso Parlamento e na nossa sociedade, acho que há uma sede da sociedade em ver o governo a andar com as suas próprias pernas. Pois. Porque o que parece é que, quando há perguntas e respostas na Assembleia da República, o governo mais a bancada juntam-se e fazem uma frente. Pois. Não estou a dizer que isso seja bom ou mau, mas, quer dizer, do ponto de vista daquilo que é a interpretação da sociedade, as pessoas ficam desiludidas com determinadas respostas e determinados posicionamentos que são tomados por deputados no lugar do governo. Exato. Então, isto cria também alguma frustração. E a Renamo vai aproveitando cada vez mais esta fragilidade que se cria no governo e vai fazendo passar a sua mensagem de que o governo não está a corresponder às expectativas. Pois. Mas é preciso, para as pessoas que têm condições de fazer leituras diferentes, é preciso olhar para os posicionamentos da Renamo como posicionamentos que têm em vista um objetivo: enfraquecer o governo e torná-lo inviável, pois. Quer por via de ser contestado socialmente pelas pessoas, quer por via de fragilização militar e económica por causa da circulação. Portanto, a Renamo não é uma bancada parlamentar que possa ser um barómetro sobre o que é que faz bem ou mal o governo neste aspecto específico da paz. Pois. Portanto, é parte interessada, é parte que devia nos dar a solução sobre a paz e ela não está a fazer e faz o seu jogo político. Exato. É. A Renamo trouxe também, portanto, para esta discussão, para este questionamento ao governo, a questão da descentralização, que está a ser também discutida. A questão da descentralização, mais uma vez, são assuntos que a própria Renamo e o governo estão a tratar em sede da Comissão Mista. Pois. Portanto, não é muito compreensivo que a Renamo questiona o governo, até porque nem o governo está, diríamos, do ponto de vista prático, a trabalhar neste processo de descentralização. Existe uma comissão mista. Essa comissão mista é composta pelas pessoas indicadas pelo Presidente da República e as pessoas indicadas pelo Portanto, Presidente da Renamo. Pois.
e os mediadores internacionais. Portanto, questionar ao governo só pode ser um ato de má-fé, porque o governo não está a trabalhar neste processo de descentralização. O processo vai sair, e tudo indica que vai sair da Comissão Mista para a Assembleia da República. Portanto, o governo não é tido nem achado neste processo. Então, mais uma vez, a Renamo usa este método para enfraquecer mais, cada vez mais, o governo. Mas a Renamo tem consciência que este governo, do ponto de vista da forma como este processo está organizado, não tem absolutamente nenhum papel. Pois, nessa perspectiva, cai por terra, ou pode cair por terra, a acusação sobre o governo, que, portanto, a Renamo faz, que acusa, portanto, o governo de se desviar dos principais assuntos que assolam o país. Não, do ponto de vista de paz, do ponto de vista destes assuntos de descentralização, etc., o governo, neste momento, está refém do diálogo em sede da Comissão Mista. Pois. Então, nós, e é onde também a Renamo está lá. Portanto, não faz sentido, do ponto de vista prático, questionar o governo sobre a paz, sobre a descentralização, se não é o governo que tem a responsabilidade de trabalhar e produzir um documento que possa ir à Assembleia da República, até porque tinha timings, com timings vencidos. Havia a ideia de que no mês de novembro a Comissão Mista iria submeter à Assembleia da República este documento. Então, o governo não está lá, não é o governo que está lá. São os mandatários do Presidente da República, são os mandatários do líder da Renamo. Portanto, eu penso que, mais uma vez, esta pergunta não tem sentido de ser do ponto de vista prático, mas tem o sentido de desgaste do governo do ponto de vista da opinião pública, pois. Não é? Então, esse objetivo, se quisermos, a Renamo está a consegui-lo, porque está a pôr as pessoas numa situação, são pessoas que somos nós todos saturados com esta situação, e a primeira pessoa, a primeira entidade que nos ocorre como responsável é o governo. Pois. Então, eu penso que esta luta da Renamo está tendo algum sucesso, e é preciso que haja uma forma de esclarecimento público sobre, de facto, o que é que está a acontecer. Pois. Porque tanto a paz como a descentralização, o governo e a Comissão Mista é que é a sede destes assuntos. Pois bem, eu gostava de ouvir o seu comentário também relativamente, portanto, a uma das respostas que o Governo deu, portanto, aos deputados, portanto, esclareceu os esforços que tem estado a fazer para a melhoria da saúde, da educação, da produção agrícola e também, portanto, os esforços para o aproveitamento, uso e gestão integrada e sustentável dos recursos hídricos, em especial nas províncias ciclicamente atingidas por secas, cheias e inundações. Foi uma resposta, portanto, esta do Governo, do Primeiro-Ministro Carlos Agostinho de Rosário, que lhe convenceu? Repara, eu, se dissesse que sim, estaria a cometer um erro grave, porque, do ponto de vista daquilo que são questões práticas, nós todos sofremos na pele, o dia-a-dia, da falta de políticas objetivas e claras nesses setores. Okay. É verdade que algumas ações estão condicionadas àquilo que são os recursos, mas é importante que fique claro que, do ponto de vista prático, a sociedade não está satisfeita com o que está a acontecer. Bem. Portanto, as respostas são respostas possíveis, okay, que podem ser dadas no ambiente em que elas são postas, mas não há dúvidas que o governo tem que fazer muito exercício para que esta situação mude radicalmente, porque, de facto, a situação não é das melhores. Tá. Repare, mesmo falando das escolas, muitas vezes
nós ficamos distraídos com ações de governação que nos são reportadas a milhares de quilómetros de onde nós estamos. Mas se tu fores a reparar que estão contabilizados 5 escolas na Matola, que tiveram problemas graves e continuam com esse problema, está claro que qualquer coisa não está bem, não é? As escolas estão aqui, a 10 quilómetros da capital moçambicana, em número de 5, continuam com o telhado fora do lugar. Então, como é que vamos entender que as coisas estão sendo feitas? Estão sendo feitas à medida que vão sendo feitas, mas não tem a celeridade, não tem a dinâmica que se impõe numa situação destas em que nós vivemos. Existe alguma, sei lá, conformismo, se calhar? Eu pessoalmente vi, ainda esta semana, uma escola na Matola que está na zona onde vivi e estão vivem os meus irmãos, que é um Dadagá, por exemplo, cujo teto de uma boa parcela de salas saiu e foi cair na casa de um vizinho. Portanto, as chapas atravessaram a estrada, como se costuma dizer, e foram cair na casa do vizinho. E já estão lá há mais de 15 dias, com todo o impacto que está a criar na casa daquela pessoa. As autoridades estão lá. Então, eu acho que realmente... As ações, portanto, as ações tardam a acontecer. Não, sim, tardam muito. É necessário que as pessoas tenham outra dinâmica na forma de olhar para os problemas que afetam as pessoas, sobretudo, porque tu tens, no caso específico, por exemplo, do Ndadagá, tu tens a escola sem o teto, tens uma família sufocada por uma quantidade de chapas de todas as salas, de uma parte das salas da escola, que estão em cima da garagem e do teto deles. Pois. Cada dia que passa, o peso que aquilo exerce pode destruir-lhes a casa. Pois. As pessoas estão a olhar para aquilo com alguma normalidade. Pois. Então, eu penso que há uma discrepância entre o discurso e a prática, porque a prática, de facto, mostra que há muito passo de camaleão que se dá na resolução dos problemas específicos que acontecem no dia a dia. Pois, outras das questões, portanto, respondidas pelo Governo têm a ver, portanto, com as dívidas ilegais, com a corrupção nas linhas aéreas de Moçambique. Aliás, a bancada parlamentar da Frelimo também questionou em relação, portanto, à corrupção nas linhas aéreas de Moçambique. A bancada da Renamo e do MDM também fizeram o seu questionamento em relação, portanto, a esta questão e mereceu resposta por parte do Executivo, afirmando que o processo já estava a ser tramitado pela Procuradoria-Geral da República. Também a questão da descentralização dos serviços primários e o combate à criminalidade. Em relação a estes 4 fatores, dívidas ilegais, corrupção na LAM, descentralização dos serviços primários e combate à criminalidade, o que é que achou, portanto, das respostas do Governo? Eu penso que há um aspecto muito interessante do ponto de vista de esta questão dos serviços básicos, pois, nos municípios. Eu penso que tem que haver muita clareza, porque do ponto de vista da opinião pública, o que é transmitido é que só os municípios que estão na oposição é que não têm esses serviços. Portanto, esta é a realidade. Agora, cabe ao Governo, com muita clareza e objetividade, vir a público dizer o que é que realmente está a acontecer. Porque não faz sentido, não é, na minha opinião, e comparando as cidades da Beira, Maputo e Nampula,
são cidades mais ou menos equiparáveis. É. Exceção do Maputo, que é a capital do país, mas são mais ou menos do mesmo género. Agora, esta questão, costuma-se dizer que não basta a mulher de César que seja séria, mas é importante que ela também se pareça, não é? Então, pode, não digo que seja o caso, pode, na forma como estas coisas estão sendo feitas, parecer que o governo está a fazer, de alguma forma, algum boicote. Okay. O governo, isto é, o Ministério da Administração Estatal e Função Pública, pois, está a usar bitolas diferentes para medir o mesmo objeto. Okay. E, neste caso específico, favorecendo um e desfavorecendo os outros. Eu penso que é um assunto que deveriam refletir definitivamente e resolvê-lo. Agora, a outra questão era... A questão das dívidas ilegais, da corrupção nas linhas aéreas de Moçambique? A questão das dívidas ilegais, bom, esta é a mesma questão do apresentado no relatório do CPI, exatamente. Do CPI. Pois. Agora, a questão da corrupção nas linhas aéreas de Moçambique, eu penso que o único dado que podemos destacar é a forma lenta como as instituições reagem, okay, a um problema que, à partida, é sério, okay, e de repercussões graves, uhum, quando nos chega aos ouvidos. Então, quando não há uma reação pronta e protela-se, faz-se o compassos, perde-se também o sentido de seriedade das instituições que lidam com estas matérias. Mas, definitivamente, não há dúvidas que é um assunto que, do ponto de vista de tratamento, está no lugar certo, que é a Procuradoria-Geral da República. Agora, a forma como lidou-se com este assunto é que é preocupante, porque a comunicação social internacional já vinha com muito mais detalhes, indiciando que há pessoas também no nosso país com alguns problemas. Então, no lugar de esperar-se que até chegarmos a esta fase, já que até os nomes vêm por essas vias, nós sentados, indiferentes com os factos, este é que é o grande problema, a reação. Não há reação das instituições e isso cria o problema na percepção de que, nas pessoas, de que nada está sendo feito. Agora, se fazem para cumprir um calendário, o que é mau, porque as instituições devem funcionar com normalidade em função dos casos que lhes chegam. Okay. Por exemplo, estes casos não precisavam de mais nada, senão a informação que já tinham a própria Procuradoria para desencadear ações específicas de esclarecimento e vir a público também dizer que está sendo feito alguma coisa. Esta abordagem é difícil. Agora, e aqui também, do ponto de vista daquilo que é o questionamento, pode-se questionar efetivamente o governo o que é que está a fazer, mas a sede desta pergunta deveria ser no quadro do judiciário, não é? Pois. Quando a procuradora for a dar o seu informe, é aí onde efetivamente os deputados deviam incidir as suas perguntas, porque a nossa forma constitucional separa estes poderes. Okay. Mais uma vez, o governo, sendo um assunto que está sendo tratado em sede da Procuradoria-Geral da República, não tem como interferir. Exato. E dificilmente poderá dizer o que é que está a acontecer. Pode se limitar a dizer que está na Procuradoria-Geral da República. Pois. Então,
Mas isto também cria uma má percepção, mais uma vez. É, porque é certo que a bancada parlamentar da Frelimo antecipou-se a esta pergunta, mas antecipou-se e fez uma pergunta em sede errada. Pois. Deveria ter dirigido esta questão à Procuradoria, porque já se sabia que este assunto estava encaminhado à Procuradoria. Pois. Portanto, não é crível que a bancada não soubesse que este assunto está em sede da Procuradoria-Geral da República. A oposição, nomeadamente a RENAMO e o Movimento Democrático do Moçambique, encontraram a boleia da bancada parlamentar da Frelimo e foi, não é? Foi fazendo as perguntas que achou interessante fazer e fez demonstração de que este governo está a compactuar com corrupção. Pois. Mas, de facto, mais uma vez, o governo não tinha absolutamente dados para dar ao Parlamento. Pois. Doutor Adelino Buque, já mesmo no rodapé, no fecho, para a semana teremos a ida do Presidente da República à Assembleia da República para o informe anual. Quais são as suas expectativas em relação a este informe? Portanto, sobre que elementos é que espera que sejam incorporados neste informe e o que é que seja que venha a ser efetivamente? Eu penso que, como cidadão, a expectativa seria é de ouvir o Presidente da República dar informação com alguma substância sobre o decurso das negociações para a paz. Okay. O que é que efetivamente está sendo feito para que a paz seja uma realidade? Eu penso que a nossa sociedade já não é uma sociedade preparada para ouvir lamentações, mas é importante que haja informação substancial sobre aquilo que está a acontecer. Porque digo lamentações porque nós ouvimos em algumas ocasiões o discurso de chefe de Estado a dizer que, se fosse por mim, a paz seria alcançada. Mas a questão é que tem que ser o Presidente da República mesmo a encontrar a paz. Então, eu penso que nesta abordagem no Parlamento é importante que reporte à sociedade o que é que está sendo feito efetivamente para que a paz seja uma realidade no país. A segunda questão que eu acho que é importante e não é de nenhuma forma contornável é a questão da dívida. Okay. É importante que o chefe do Estado se debruce sobre a dívida com muita propriedade, porque é um assunto público e as pessoas estão com sede de informação. São daquelas informações que não vale a pena não dar, porque as pessoas vão fazer as especulações e cada um à medida que quiser. É preferível que as pessoas sejam a sociedade seja alimentada, de facto, por fonte do chefe de Estado. Outro aspecto importante, na minha opinião, é a abordagem sobre os próximos períodos, tendo em conta que o país vive um momento de falta de recursos. Okay. É importante que a gente tenha mais ou menos informação na voz do chefe do Estado sobre que perspectivas nos esperam. Okay. Uma coisa é o otimismo normal de um governo que perspectiva coisas boas, que é normal que assim seja, mas outra coisa é consciencializar o cidadão
para que esteja de facto consciente do que é que o espera a curto, médio prazo. E isso não pode ser uma coisa que o chefe do Estado vá dizer, próximo ano, aliás, este ano as coisas estão de uma determinada forma e a perspectiva é boa, quando nós sabemos que a perspectiva pode não ser tão boa assim. Então, eu penso que são estes elementos, mais ou menos. Eu não espero do informe de chefe de Estado, qualquer que seja o otimismo do ponto de vista de ações, okay. Porque não há, infelizmente, muita coisa que nos possa fazer abrir garrafas de champanhe porque realizamos com eficácia. Estamos num ano, como ele próprio, o chefe do Estado, tem dito, atípico. Pois. É importante que traga à sociedade este sentido atípico do momento em que nós vivemos. E se trouxer isto com realismo e objetividade, eu penso que as pessoas vão saber acompanhar. Okay. Agora, se haver alguma, diria, tentativa de dizer que estamos num caminho que se calhar daqui a meia hora estaremos bem melhor, bom, as pessoas vão ficar na ilusão. Eu prefiro que, de facto, o chefe do Estado faça uma radiografia, ainda que não agradável, pois, mas realística, pois. Que prepare as pessoas para os momentos que possam vir, pois. A curto e médio prazo. Pois. De modo a que saibamos que não estamos bem, os próximos tempos são de sacrifício, há um trabalho. E mais, gostaria também de ver, neste informe do chefe do Estado, algo que mude no setor produtivo, sobretudo agrário. Porque nós sabemos que uma das coisas que pode ajudar o país a sair da situação em que está é termos alguma produção nacional, pois. Que possa satisfazer as demandas das pessoas. Infelizmente, não há muita clareza sobre o que é que está a acontecer, não é? E depois também temos que dizer que também a natureza não está a nos ajudar, exato. Não é? Por exemplo, com efeitos a partir de hoje, a zona de Boane, na Mancha, não pode fazer irrigações. Isso. Então, significa que temos uma zona de produção importante para o abastecimento da cidade que vai ficar excluído do ponto de vista de... Se esta situação persistir, o que é que vai acontecer de facto? É importante que haja alguma mensagem sobre isso. E o Rio Meluso não é o único com problemas de falta de água suficiente. Pode estar a acontecer a mesma coisa na Moamba. Pois. Então, estes dados são importantes para que as pessoas estejam conscientes que o nosso futuro vai precisar de muito sacrifício das pessoas. Bem. Então, eu penso que, na minha opinião, mais ou menos é isto que se pode esperar. No ano em que a corrupção esteve na alta roda, na alta escalada, o que é que espera ouvir do chefe de Estado relativamente ao setor da justiça? Bom, em relação ao setor da justiça, eu penso que o setor da justiça precisa de mudar de atitude. Porque o setor da justiça, no fundo, está fazendo algumas coisas. Só que está fazendo no sentido reativo. Okay. Não é? Não toma as coisas com a devida dianteira. Quer dizer, não faz as coisas muitas vezes por iniciativa própria. Há muitas coisas que a justiça poderia fazer. Por exemplo, é recorrente ouvirmos que mais de metade das pessoas que estão nos serviços prisionais estão com prisão preventiva expirada.
Pois. Mas o Hermínio diz isto como jornalista, eu digo isto como comentador, eventualmente o procurador também diz como uma constatação. Mas e depois? E depois? Não acontece nada. Pois. Havia há muito tempo, havia aquilo que chamavam de campanhas para resolver estes assuntos. Hoje não há nada. Então, há coisas pequenas que poderiam ser feitas e que ajudariam mesmo a melhorar não só o serviço nos serviços prisionais, melhorava a vida das pessoas do ponto de vista dos direitos humanos, porque fala-se de reclusos com mais de 2 anos, por exemplo, de prisão preventiva expirada, por exemplo. Então, o que é que está a acontecer? O que é que se faz? Nada. Todos nós lamentamos. Vai a Comissão Parlamentar, né, visitar as prisões, sai fora, lamenta. Vai à Procuradoria, sai fora, lamenta. Vai o Governo, sai cá para fora, lamenta. Vai a Direção dos Direitos Humanos visitar, sai para cá fora e lamenta. Pois. Então, mas quem vai fazer o quê? Pois. Esta é que é a questão. Mas eu penso que a área de... Mas também a área do combate à corrupção como uma ação específica teve, não sei se porque nos anos anteriores era uma espécie de bandeira, mas nos últimos tempos não tem sido muito focalizado, mas devo reconhecer que também faz-se muito trabalho no sentido estruturante, porque a corrupção, reprimir corrupção não é uma solução, mas criar bases para que ela não aconteça é muito importante. Vimos agora o caso da Madeira, não é? Não é justiça, é o próprio governo que está a trabalhar, mas ali são assuntos de corrupção muito sérios. Não, são assuntos que durante muitos anos o país não teve capacidade de controlar, que de um momento ao outro passou a ter capacidade. Exato. Então, significa que há alguma luta contra a corrupção, sim, mas está focalizado naquilo que é os meios legais para que as pessoas estejam prevenidas. E nessa perspectiva, eu penso que se calhar estejamos no bom caminho do que propriamente na retórica de combate. Pois. Doutor Adriano Buque, eu quero agradecer a sua presença aqui na Noite Informativa e estas linhas que deixou ficar relativamente tanto aos temas propostos para hoje. Nós vamos sair agora para um breve intervalo, voltamos já a seguir e vamos olhar para as notícias que fazem o dia. Até já.